Oi, gente, bom dia. Um feliz domingo para nós, né? Um domingo muito abençoado, um dia muito abençoado para a gente. Que a nossa semana seja uma semana incrível, muito abençoada, cheia de vitórias, cheia de notícias boas. E é tudo que eu desejo para vocês, tá bom? Tô aqui tomando meu cafezinho. E, gente, eu tava lendo aqui, tomando um café, né? Tô comendo um requeijão. E aí eu fui olhar o direct. Nossa, gente, vocês estão falando a mesma coisa, assim, sobre o colchão, né? Vocês falam, Ju do céu, eu acordo desse jeito. Ju do céu, a minha vida é acordar assim. Gente, eu fico, assim, passada, sabe? Porque, nossa, eu não sei nem explicar. Às vezes eu falo assim, não, é inacreditável, sabe? Assim, quando eu tive essa mudança, eu também não acreditei, assim, que realmente poderia ser o colchão. Mas hoje, gente, é porque assim, quando eu acordava, a minha sensação, gente, era assim, parecia assim que alguém tinha batido em mim, sabe? Parecia assim que eu tinha apanhado mesmo de paulada ou sido atropelada. Todos os dias eu acordava com essa sensação. Aí eu peguei, vocês lembram que eu sempre reclamava, gente, as minhas costas doem demais, eu sinto uma dor, eu acordo com as minhas costas. Quem é seguidor mais antigo vai lembrar. Eu acordo com as minhas costas, parecendo assim que ela arde. E aí, gente, eu comecei a achar que às vezes poderia ser, né, alguma coisa da minha. Eu sempre pensava isso, que era alguma coisa da minha rotina, pela minha rotina ser muito puxada, ser assim, exaustiva, porque realmente, gente, desde a hora que eu acordo, eu mal sento, eu não sento. Então eu achava que era coisas assim ligado à minha rotina, o meu dia a dia, o jeito de eu viver assim todo, como se diz, vida de dona de casa. E aí uma seguidora foi falou assim, naquela época, Ju, deve ser o colchão, troca seu colchão e tal. Aí, gente, eu fui para um colchão, eu falei, nossa, eu vou ter que comprar. E naquela época eu ainda nem não podia gastar tanto, que eu tava juntando dinheiro aqui para casa, para essa casa nova. E aí, gente, eu fui na Ortobon, aqui da minha cidade. Falei, olha, eu quero o melhor colchão, eu quero o melhor, qual que é o melhor colchão que vocês têm aqui? Aí eles foram e me indicou. Eu lembro, gente, que era um colchão, acho que ele era quase 7 mil reais, 6 mil e tanto esse colchão, se não me engano. Comprei o colchão, parcelei, acho que em 10 vezes o colchão, comprei. Gente, quando foi no outro dia, do mesmo jeito. Então, assim, aí eu falei, não, eu comprei um colchão de quase 6 mil reais, então realmente o problema sou eu. Eu pensava, o problema é eu. Então eu comecei a me acostumar com aquela dor. Tipo, todo dia acordar, gente, parecia que eu tinha sido atropelada. E aí, tá, né? Falei, não, não é o colchão, realmente o problema é eu. E aí, gente, eu fui sofrendo com isso, sabe? Foi tipo assim, fiquei 4 anos nesse colchão, esse outro, né? E todos os dias, não teve um dia desses 4 anos, gente, que eu não acordava. Aí a minha sensação, sabe aquelas pessoas assim que é idosa, que quando ela já põe o pé na cama, ela já vai, elas andam assim, sabe, devagarzinho, assim, corcundada, assim? Era eu, a minha vida, gente, era acordar desse jeito. E aí eu já acordava assim, ó, reclamando. Ai, meu Deus, nossa. E aí eu tinha aquele ciclo que parecia assim que eu sempre queria estar dormindo mais, porque parecia que eu não descansava, que eu realmente eu não tinha aquele descanso. E aí quando eu já acordava cheia de dor assim, mexendo na cama, eu falava assim, gente, mas nossa, parece que eu nem descansei, parece que eu já tô toda eu tô toda dolorida. Nossa, como que eu já tenho que acordar, não dormir, sabe aquela coisa assim. Mas essa era a vida, né? Então vamos pro dia, né? Tem que acordar. Mas sempre desse jeito, gente. Parecendo assim que eu tinha levado uma surra. Demorava, assim, sabe, pra mim consertar, assim, pra eu ter o meu dia, assim. Mas era aquela coisa que eu não descansava. Aí, gente, tá. Eu peguei, né, mudei pra casa. E aí, no dia que eu mudei pra cá, o pessoal já veio trazer minhas camas, já veio trazer os colchão, travesseiro, que foi a loja onde eu comprei tudo. Tudo da minha casa eu comprei. Né, vocês que me indicaram a loja, foi indicação de vocês, aí eu fui lá. E aí, vocês também me indicaram o colchão, porque daí eu perguntei aqui pra vocês, falei, gente, me indica um colchão. E aí, o colchão que vocês indicaram muito lá era o colchão que o pessoal da loja tinha, que a Jennifer tinha, a dona da loja. E aí mostrei pra ela a marca, né? Falei, olha essa marca aqui. Ela, nossa, essa marca aqui ela é centenária. E aí eu fui falando do colchão.
E aí ela foi, falou assim: Ju, essa marca desse colchão, ela é maravilhosa, é uma marca internacional. Essa marca, gente, ela é centenária. Você vê, tem mais de cento e tantos anos, acho que é 150 anos que tem a marca desse colchão. Olha a tradição desse colchão. Aí eu falei, gente, aí ela foi, falou assim: Ju, vocês seguidoras que falaram, Ju, compra o colchão do Titanic, que na época do Titanic, em 1800, 1900 e bolinha, era o colchão, o que o navio do Titanic usou essa marca de colchão lá, porque eram os colchões de luxo. Aí eu falei, meu Deus do céu, deixa eu ver esse colchão, né? Pensei. Aí tá, e aí, o pessoal da loja, né? A dona, a Jennifer, maravilhosa, a Jennifer, gente. Ela, Ju, você tem aquela coisa de colchão macio, porque você acha que o colchão duro que não vai te dar dor nas costas, mas não é bem assim. E aí ela, com todo aquele jeitinho dela, né, foi me explicando lá. Aí ela foi na Simons, né, o colchão, que é a marca Simons. E aí ela foi lá e me explicou: Ju, tá vendo o colchão da Simons? Deita nele. Aí eu deitei, gente, ele super macio. Eu falei, meu Deus, se o duro já me dava dor nas costas igual me dava, esse macio então, pensei comigo, né, porque a gente tem essa coisa na cabeça, né. Aí tá. Aí ela foi me explicar, gente, as camadas do colchão, a inteligência que o colchão traz, tudo do colchão, né? E foi me explicando as camadas, foi me explicando e foi mostrando aquele colchão lindo. Eu falei, nossa, gente. E ela, Ju, pode confiar, vai por mim. Esse colchão, aí tá. Eu falei, não, então eu vou, vai ser ele. Aí eu peguei, eu acho que até o do Dom e o do quarto de visita, se não me engano, acho que é deles também. E, gente, comprei o colchão. Aí foi a minha primeira noite na casa. Aí dormi. Quando eu deitei, sabe assim, quando você deita, que você tem aquela sensação assim, que parece que o colchão ele já vai chupando assim, sugando o seu cansaço? Era essa sensação que eu tive quando eu deitei no colchão. Só que eu pensei assim, nossa, mas hoje foi um dia tão cansativo, né? Capaz que ia deitar numa cama nova, né? Eu pensei. Mas aquela sensação, gente, que eu tinha, parecia que o colchão puxava assim o meu cansaço pro colchão. E aí parece que a minha coluna direitava assim no colchão. Eu nunca vou esquecer aquela sensação, mas hoje eu já acostumei, porque essa sensação eu sinto todos os dias, graças a Deus. Mas aquela primeira sensação, gente, de deitar num colchão bom, eu nunca vou esquecer. Aí tá, e amanheceu. Quando eu acordei, gente, eu tinha dormido a noite inteira. Tinha tempos que eu não dormia a noite inteira, só que eu pensava assim, não. O rage, né? Às vezes essa coisa do cansaço, aí já tem um bebê pequeno. E aí eu pensava isso, falei, não, deve ser. Porque na hora que eu acordei, eu falei assim, gente, parece que eu dormi a noite inteira. Quem é mãe vai me entender. Aí parece assim, eu falei, nossa, mas eu dormi a noite inteira, meu Deus, que sonho, quanto tempo que eu não dormi a noite inteira. E aí quando eu sentei na cama, que eu levantei, eu falei assim, meu Deus. Mas parece que eu não tô sentindo nenhuma dor. Gente, eu comecei a rir porque eu falava, não. Aí sabe aquela coisa assim que eu pensava, não, deve ser, eu devo estar sentindo dor, não é possível. Quantos anos acordando com dor, eu devo estar sentindo dor só porque eu devo estar tão emocionada de ter dormido na minha cama, né, na casa nova pela primeira vez, 2 anos construindo, capaz que eu tô com tanta emoção que a dor camufla, né? Eu pensei que a dor camufla. A minha alegria, a dor vai camuflar com a minha alegria. Aí tá, levantei, gente, comecei a andar normal, sem andar assim, sabe, sem andar parecendo assim que eu tinha apanhado. Aí eu pensei, gente, não é possível. Aí tá, né? Continuei minha vida normal. Super disposta, gente, super disposta. Quando foi no outro dia, de novo, eu dormi super bem, eu não acordava, sabe assim. Aí quando eu acordei sem nenhuma dor, eu falei, não, esse trem da. Esse trem. Eu falei, não. Gente, eu não tava acreditando. E aí foi passando o terceiro dia, o quarto dia na semana. Até hoje, gente, eu não sei o que que é acordar com dor mais. Eu nunca mais. Eu juro pelos meus filhos, eu não pode jurar, né, gente? Deus me livre, eu pecando aqui. Eu juro por tudo quanto é sagrado. Eu nunca mais acordei com dor. E eu tô falando, fazendo todos esses stories aqui, gente. Você sabe que eu não sou disso, né? De ficar fazendo esse tanto de stories, ficar mostrando a minha cara aqui e falando. Mas assim, sabe quando você parece que você tem aquela obrigação? Sabe assim, quando você tem aquela obrigação de falar?
de expor isso, porque quantas pessoas não devem sofrer com isso? Às vezes compra colchão aí de 10 mil reais, de 8 mil reais e não funciona. A pessoa continua acordando com dor, a pessoa continua acordando assim, que é paulada. Então hoje eu vejo que não era o motivo de eu ser mãe de dois, que não era o motivo de às vezes eu ficar acordando a noite inteira devido ao meu cansaço, devido a ter filho. Claro, né, que tem, claro que tem mãe que acorda de madrugada por conta do filho, mas o Raj, gente, o Raj dorme a noite inteira desde o primeiro mês de vida, o Raj dorme a noite inteira. Então, é que eu sabia que aquele erro era comigo, era com alguma coisa, eu pensava que era comigo, né? Mas hoje eu vejo, gente, que não é filho, que não é a minha rotina exaustiva, que não era o meu cansaço durante o dia, realmente era o meu colchão. Então, assim, por isso que eu tô fazendo esses stories todos, sabe? Porque se você também tiver essa mesma sensação, que como eu fui ler o direct, todo mundo falando, Ju, eu acordo com essa sensação, Ju, todo dia a minha vida é acordar desse jeito. Gente, hoje eu falo pra vocês, colchão é saúde. Hoje eu trocaria todas as minhas penetras. Se fosse falar assim, Juliana, o que você vende nessa casa? Gente, eu só não vendo meus filhos e meu marido, mas se fosse a minha geladeira, o meu fogão mais amado, que é um fogão que eu tô apaixonada, assim, que esse fogão, meu Deus do céu, que fogão é esse maravilhoso. Minhas panelas, gente, eu vendia tudo, eu vendia minhas bolsas, mas eu não venderia o meu colchão por nada. Se a pessoa falasse assim, não, eu quero levar tudo, eu falava, leva, só não leva o meu colchão. Pelo amor de Deus, não leva o meu colchão. Porque, gente, hoje eu tenho outra vida com esse colchão. Outra vida. Eu sou outra pessoa com esse colchão. Outra pessoa. Hoje eu acordo, assim, restaurada. Eu durmo, gente, a noite toda, sabe? Eu posso acordar pra dar uma olhadinha no Raj, né? Que às vezes ele chora, tem uma dorzinha, ainda mais quando tá mais gripadinho. Mas quando eu deito, eu já durmo de novo, sabe? Então, assim, é uma sensação muito maravilhosa. Ainda mais, assim, quando eu pingo lavanda, então, assim, no meu travesseiro, uma gotinha de cada lado, aí, gente, aí já era. Aí é o combo, assim, perfeito. Mas eu vou falar uma coisa pra vocês. Todo mundo merece um colchão desse. Todo mundo. Todo mundo merece esse colchão. Na vida. Se você falar assim, não, Ju, não tenho condição, gente, tenta economizar em alguma coisa, sabe? Tenta tirar alguma coisa pra poder sobrar mais um dinheiro, mas comprem esse colchão. Comprem, a vida de vocês vai mudar. Esse é o colchão Simmons Heritage. A marca Simmons está presente em mais de 100 países. Alta tecnologia, 150 anos de história e presente nos melhores hotéis de luxo. Este modelo tem as incríveis molas ensacadas, com dois estágios de conforto, proporcionando mais maciez e alto suporte. Na camada de conforto, nós temos látex pulse, mais visco de alta densidade e nobre tecido em malha importada da Bélgica. Um produto que oferece o máximo em conforto, um perfeito alinhamento da coluna. Tenha você também um Simmons Heritage e tenha perfeitas noites de sono. Este é o travesseiro Blue Grand Hotel, o modelo escolhido pela Juliana Perdomo, um dos nossos travesseiros queridinhos, muito conhecido na linha hoteleira. Com sensação de plumas e uma capa em algodão 233 fios, trazendo ainda mais conforto e frescor, perfeito para quem gosta de um travesseiro mais aconchegante e gostoso ao dormir. Aproveite, tenha o seu também.